Oi pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira, começando mais um vídeo. Hoje aqui o dia começou chovendo muito, muito mesmo. Já passou uns 3 dias fazendo sol, eu até comecei a dar uma limpada, aí vocês viram no último vídeo, eu limpando ali um pouco do terreiro, plantando algumas plantas, mas agora voltou a chover novamente. E choveu ontem a noite toda, e amanheceu chovendo, e agora é 10 horas da manhã e continua chovendo do mesmo jeito. Mas é isso. Pretendo gravar um pouquinho do meu dia aqui pra vocês. Espero que vocês gostem de passar mais um pouquinho desse dia comigo. Tô fazendo pé de moleque hoje. Vocês sempre pedem pra mim estar mostrando a receita, né? Tudo certinho. Então, pretendo também estar mostrando aqui pra vocês hoje. Mas é isso. Por aqui a atualização, né? Não parou de chover desde ontem à noite. Parou 3 dias, né? Passou aí sem chover. Mas depois pegou e tá até agora chovendo. Uma chuva fininha, mas uma chuva bem molhadeira, sabe? E como aqui já choveu muito, então qualquer chuva, a terra fica úmida, vira lama novamente. Mas é isso, faz parte. Tá passando aí o período da chuva, graças a Deus. E vai entrar aí o período do sol, né? De muito sol também. Mas é isso. Vou ali agora, né? Colocar uma touca aqui na minha cabeça. E me organizar pra começar aí fazer os pés de moleque. Toda sexta-feira eu faço, porque a gente vende dia de sexta-feira, tá bom? Então por isso que às vezes eu mostro lá no Instagram, sempre fazendo uma coisa em outra, né? Mas é isso, é porque toda sexta-feira a gente vende mesmo. Então toda sexta-feira eu faço. E hoje eu decidi mostrar pra vocês preparando aqui, eu espero que vocês gostem. Simbora! Pessoal, tá tudo aqui, eu vou mostrar pra vocês. Nesse bolo, que é o bolo pé de moleque, que é aquele bolo assado na palha da bananeira, a gente utiliza a massa. Claro, né? Isso aqui é tudo massa, ó. Tá vendo? Aí, aqui tem leite. Geralmente, a gente coloca 2 bolsas de leite pra 4 quilos de massa, tá? Então, a gente vai acrescentando. Leite, coco, margarina e açúcar. Pra essa quantidade aqui, que é 4 quilos de massa, eu utilizo um açúcar, uma dessa e uma da pequena. 2 bolsas de leite e 3 cocos, tá? Pra essa quantidade aqui. Mas caso você for fazer menos, aí você vai diminuindo aí os ingredientes. E aqui a massa, deixa eu mostrar, não é a goma, né? É a massa mesmo da mandioca, ó, bem lavada. Pra fazer isso aqui precisa estar uma massa bem lavada, bem enxuta, peneirada. Porque se não for assim, o pé de moleque não presta, fica com sabor ruim, tá? Então, a gente escolhe aqui a dedo as pessoas que a gente compra a massa. Porque tem pessoas que não lavam direito. E por não lavar direito, o pé do moleque fica amargando, fica com gosto ruim. Então, por isso, a gente escolhe. A gente compra numa tapiocaria, que é aqui na minha cidade, né, em São Benedito. E daí, a gente só compra lá, tá? Pra fazer, a gente só faz se a gente comprar lá. Tá, então vou estar aqui fazendo agora. Aí não tem muito segredo. Colocou a massa. É importante desmanchar todos esses carocinhos, né? Que fica. Mesmo peneirada, mas ela fica assim ainda. Ó. Aí é bom, né? Desmanchar. A margarina, ela tem que estar em temperatura ambiente. Porque se tiver gelada, não desmanche. Fica com os pedaços de margarina quando assa. Aí fica ruim. Aí por isso tem que estar em temperatura ambiente. O leite, eu uso leite em pó, mas pode usar também o leite de caixinha. Eu uso leite em pó porque eu vou usar água. E o coco, que eu prefiro ele raspado do que passado no liquidificador, tá? Ele não fica a mesma coisa no liquidificador. Então, raspa assim, ó, no raspa coco mesmo, tá? Eu tenho esse, pretendo comprar um maior pra ser melhor de raspar. Mas, por enquanto, eu tô usando esse. Ó, então ele fica assim, pra ficar aí com o sabor do coco. E o açúcar, eu tô utilizando esse açúcar mais escuro, que eu acho que esse é o demerara, né? Mas você pode também estar usando o açúcar que vocês tiverem aí. E eu uso desse, não interfere em nada na massa, fica do mesmo jeito e tal, tá? Mas é isso. Aí agora é só misturar, colocar água e ver, ir mexendo pra ver dar o ponto. Thank you.
a massa ficou pronta e o ponto dela é esse aqui, ó, tá vendo? Ela não pode ser nem muito dura e também não pode ser muito mole. Então, ficou assim. A palha da banana já está aqui e a gente usa esse lado aqui. A gente não usa esse não, tá? É esse lado aqui. Aí eu sempre costumo, quando chega, passar um pano. Eu já deixo um pano aqui, aí eu vou passando assim, ó. Tá? Pra tirar toda e qualquer sujeirinha que tiver. Aí fica assim. Aí aqui eu coloco o bolo e levo pra assar, tá? Aqui, desse jeito. Eu coloco, ó, aí dou uma ajeitadinha assim, do lado e do outro, ó. Todo passo a passo agora vocês estão vendo, né? Ó, porque sempre quando eu mostro, vocês pedem receita. Aí eu vou, dou uma espalhada, ó. Tá vendo como é? É, esse é o pé de moleque nordestino, tá? A Alice aqui do meu lado bagunçando, porque se não bagunçar não é a Alice, né? Ó, então dou uma organizada nele. Organizando assim, ó. E depois só é vir aqui, ó, fechar esse lado, fecha esse também, ó, e coloca lá pra assar dessa forma aqui, ó. Aqui está o nosso fogão, tem uma chaleira aqui e aqui, ó, é o lugar que eu vou assando e colocando eles, vou assando e colocando eles aqui. Então, ó, foguinho pegando, a gente coloca um pau mais grosso, maiores, porque daí não faz muita brasa, né, pra impedir o fogo. Então, fogo pegando. É, essa pedra, ela já tá assim, ó, de tanto que a gente já assou nela. E foi meu irmão que me deu essa pedra, tá? Então, a gente coloca, ela é uma pedra alta, ó, tá vendo? Tem alguns centímetros aqui de altura. E é pra não queimar ele, não queimar muita palha, a gente faz isso aqui, ó, esse processo. Temos aqui um cacho de banana, que tá maduro, né? E é isso, meu povo. Simbora agora trabalhar. E aqui eu já coloquei, ó, uso geralmente, aço geralmente de 4 e eles ficam assim. Vejam que já tá aqui separando, ó. Tá vendo onde tá a massa, separa todinho aqui, ó. O fogo pegando, não é um fogo alto, mas também não é, não deixa apagar. Então fica sempre assim, ó. E daqui a pouco só é virar. Pessoal, ainda tô ali fazendo pé de moleque, mas, meu povo, a chuva tá de fazer medo, de verdade. Porque tá chovendo, não é pouco, sabe? A chuva deu engrossada e eu já tô vendo muita água ali. Vou dar o zoom aqui pra vocês verem. Atrás da casa de manhã também tem um brejo, um riozinho, que eu tenho certeza que já tem muita água. Ó, deixa eu dar o zoom aqui. Aquilo lá, ó, tá vendo? Ó, é muito... aquilo tudo é água ali, sabe? Então, essa água vai toda para o rio. Toda. E a gente fica com medo, né? Porque, querendo ou não, faz muito medo. Sabe, aqui em cima não é perigoso pra gente, por conta que aqui em cima é muito alto. Mas só que tem as pessoas que moram nas áreas que... De baixa, né? Manhã mesmo, lá atrás, a casa de manhã é alta. Só que toda vez que chove... desce um pedaço, sabe, da barreira. Então eu já fico preocupada. Mas se Deus quiser, vai cessar aí essa chuva. Por mais que a gente ache que vai. Mas, ó, tá só engrossando, sabe? Só engrossando, ó, aqui como que já tá, ó. De tanta água aqui. Ó lá. Ó. Tá vendo aqui? Já virou um rio. E ali nem se fala, meu povo, porque, ó, muita chuva ali, ó. Aquilo tudo ali, ó, aquilo branquinho lá é água, ó, ali, ó. E essa água passa lá atrás da casa de manhã, então a casa de manhã passa lá atrás, ó. Então a água vem de lá, sabe? Então já fico com muito medo. Mas é orar e pedir a Deus que não aconteça nada, né? Meu irmão também tá viajando e muita água na pista. Então a gente fica com muito medo, mas é pedir a Deus pra não acontecer nada, né? Não acontecer nenhuma tragédia por aqui por perto, né? E nem em lugar nenhum, né? Mas assim, por aqui por perto, que é onde tá mais castigante a chuva, sabe? Hoje amanheceu assim, chovendo bastante. A Defesa Civil, né, já tá em situação de alerta, assim. Mas é isso, meu povo. Vou voltar ali pros meus pés de moleque, terminar de fazer. Mas hoje eu tô bem preocupada já, viu? Bem preocupada porque, querendo ou não, a gente tem família que mora longe e tal. E até pelas outras pessoas que não são família, mas que a gente conhece
e que já a gente já sabe que já está em situação assim de alerta, né? Olha com tanto passarinho. Não, mas eles estão só aqui em casa. Só nessa parte aqui. Mesmo na chuva. Mas na chuva eles se escondem, Dorinha. Uhum. Não. Nossa. Oi, pessoal. Outro dia por aqui. Na verdade, já se passaram 2 dias de quando eu comecei a gravar esse vídeo. E vocês viram aí, né, que aqui na minha cidade teve outra enchente novamente. Aqui no Pernambuco, né? Eu até postei lá no Instagram, teve bastante alagamentos e tal. E eu queria registrar um pouquinho pra vocês, porque como aqui eu registro tudo, vocês veem tudo que eu passo, que eu tô passando, eu não poderia também deixar aí e não mostrar pra vocês, né? Aqui na minha cidade, muita gente ficaram desabrigados, né? Graças a Deus não teve, assim, um ocorrido de perda, sabe? De perda, assim, de pessoas, mas perda de algumas coisas teve, né? Aqui na minha cidade, a cidade é baixa, né? Alagou casas das pessoas, né? Aqui no distrito também, que é descendo aqui onde a gente mora, pra baixo, é bem baixo também, passa um rio, sabe? Então, é um rio bem famoso aqui na nossa região, que chama o Rio Pirangi. E acabou enchendo, alagou casas, né? Muitas pessoas tiveram que arrumar tudo, desarrumar, na verdade, para poder sair de dentro de casa. Então, assim, uma situação bem complicada, né? Mas, graças a Deus, passou. Hoje já é segunda-feira, isso aconteceu na sexta, né? Como eu tava falando, choveu a quinta-feira inteira, e a noite da quinta-feira inteira, mas uma chuvinha, assim, bem maneira. Quando foi por volta de 10 horas da manhã da sexta-feira, começou uma chuva bem pesada, sabe? Eu tava ali fazendo pé do moleque, eu até mostrei no início do vídeo, eu tava fazendo pé do moleque, eu já comecei a ficar preocupada, né? Porque atrás da casa de manhã passa um brejo, um riozinho, que a gente chama de brejo, e começou a encher muito, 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 muito. E eu já tava preocupada, porque a casa de manhã é em cima, não tem perigo da água chegar, mas vai cedendo, né? Então, é a casa de manhã em cima e o brejo passa assim embaixo. Minha cunhada até fez um videozinho, eu deixei aí pra vocês, né? E começou a encher muito, eu comecei a ficar preocupada com ela por já ter pressão alta, não podia sair, né, eu não podia descer, tava chovendo muito, eu tava com as meninas, né, o carro se saísse, o carro não voltava, vocês já sabem o processo aqui, que o carro, quando o carro sai, que tá chovendo muito, ele não consegue subir aqui pra casa, então eu fiquei, né, apavorada, mas graças a Deus Dorian desceu lá e falou, não, ó, lá a água tá, não tá tão alta assim, então não tem perigo algum, né. E graças a Deus aí eu fiquei mais tranquila, choveu a tarde inteira, foi aí que começou a dar enchente, né, as pessoas começaram a perder as suas coisas e tal, mas graças a Deus não aconteceu nenhuma perda assim de pessoas, né, e passou, agora já é segunda-feira, só queria vir aqui mesmo compartilhar com vocês, porque eu sei que vocês também se preocupam com a gente e tal, então não consegui colocar vídeo esses últimos dias por conta de chuva, né, então por conta disso eu não consegui, graças a Deus aqui a gente mora em lugar alto, então não passa água perto, tá, fiquem tranquilos, mas, né, em compensação a gente se preocupa com as pessoas, com mãe ali embaixo, né, que mora, a casa de mãe abriu ela tá nova de feita, gente, nova, nova de feita mesmo, acho que tem um ano que fez um ano em fevereiro mais ou menos, que ela reformou a casa dela, a cozinha dela, e chegou a abrir assim um dedo de largura, sabe? Então vai ter que ajeitar de novo, né?
Mas é isso, faz parte, graças a Deus está tudo bem, né? Só essas pequenas coisas que muitas vezes deixam a gente mais para baixo. Mas é isso, meu povo. No sábado eu fui para feira, chovendo muito, tá? Tava chovendo ainda, mas ontem já estiou um pouquinho e hoje, tá? Graças a Deus está um sol maravilhoso, já estendi muita roupa. Tô gravando vídeo para vocês também, tá bom? É, o vento tá aí dominando também, mas é isso. Né? Só queria vir aqui finalizar esse vídeo para vocês e dizer para vocês que tá tudo bem, né? Graças a Deus, tudo tranquilo por aqui. Passou a chuva, né? Mais um ano aí de enchente, mas graças a Deus passou. E é isso, meu povo. Agora a chuva, julho ainda chove bastante aqui, mas é a chuva mais maneira, sabe? E agosto, chove também, mas já começa a estiar, já começa a fazer sol. E setembro é só bênção, né? Já entra aí o período do sol. Eu sei que muda muito de região para região, né? Mas graças a Deus, aqui tá passando o período da chuva, que é o período da preocupação, tá bom? Então é isso. Vou por aqui continuar a fazer minhas coisas, mas eu queria finalizar esse vídeo por aqui e agradecer a todos vocês que têm mandado mensagem. Quando eu fico aí um dia sem postar vídeo, vocês já começam a ir lá no direct no Instagram, que é o mesmo nome aqui do canal, tá? Lídia Vida na Roça. Então, vai lá também acompanhar. Mas é isso. Que Deus abençoe e vamos que vamos para mais um dia. Mas esse vídeo aqui está finalizando, tá bom? Que Deus abençoe muito. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.